Oi, eu sou a Mika. Eu sou a Mandis. O que nós vamos gravar hoje? A galera tá pedindo pra me responder, gente. Eu não queria não, mas... Como que é o nome da tag? 50 perguntas em 5 minutos. Não vai falar que nem eu que é 50 minutos, tá? E eu tô gravando de óculos, porque eu não enxergo mesmo. Eu não enxergo, gente. Eu preciso do óculos. Senão, eu faço o vídeo tudo na louca, assim, que não sabe. Vai, amiga, respira. 5 minutos. 1, 2, 3. Foi. O que você mais gosta em você? Meus olhos. Seu peso? Vixe, 47. Pode vir a tripa. Se você pudesse visitar qualquer lugar no mundo, onde você iria e por quê? Disney. Porque eu sou apaixonada por tudo da Disney. Qual foi a última coisa que te fez chorar? Pula a pergunta. Fala, amiga. Posso. Foi, passou raiva. Você quer ter essa pele maravilhosa? Passou raiva. Muita raiva. Tá passando. Ai, ai. Se você pudesse olhar o futuro, você olharia sim ou não? Acho que sim. Por quê? Porque eu acredito que tem coisas boas preparadas nele. Porque é curiosa mesmo. Também. Eu sou de gêmeo, gente. Eu não vou morrer sem... Pra Disney. Quanto tempo você leva pra ficar pronto? Ah, depende. 10, 15 minutos, 20. Depende do que eu preciso fazer. Último lugar que você estava? Vixe, meu trabalho. Qual que é a sua comida favorita? Massas. Bebida? Eu sei o que é. Tava tomando agora há pouco. Eu gosto de vinho e sucos. Comida que você não come de jeito nenhum? Não sei, nunca experimentei escargot, mas o resto eu como tudo. Ainda bem, né, pessoal, que ela não experimentou, porque... É, não sei, nunca experimentei. Qual foi a última música que você ouviu? Nossa! Tum! A gente veio cantando ela. Fala. Qual? Aquela que a gente tava cantando. É só ver se me ilumina! Ainda bem que ela é youtuber e não cantora, né, gente? O que vocês viram? Ah, vivo perdendo? Nada, eu acho. Sabei. Uma frase? Ah, eu perco uma coisa, mas eu não posso falar. Eu sei o que é, mas não posso contar. Porque não é um segredo, é meu. Porque senão eu contava. Ai, uma frase... Vamos ver? Estamos até passando. Tic-tac, tic-tac, tic-tac. Pulo. Vai pra próxima. Ai, Jesus. É, tira uma selfie, mostra para a câmera. Nós já fizemos isso. Vocês vão adorar a selfie. Bafônica. Ai. Última mensagem no WhatsApp. Nossa, vocês não vão querer saber, de verdade. Gente. Não, deixa. É. Ó, e olha a próxima pergunta. Última vez que se estressou. Foi na última mensagem do WhatsApp. Tipo, ó, um minuto? Faz um minutinho, gente. Pouca coisa. Passou raiva. Uma música com a palavra amor. Não vale copiar do meu vídeo, hein? Então, eu lembrei dela cantando Amor, I Love You. Nossa, tem tantas com amor, mas tipo, mano, fugiu todas. Paixão, com paixão. Vai, se não é amor, tem que ser paixão, né, pessoal? É, tipo, dá pra pular, tipo, raiva? É, uma música com raiva. Nossa, não sei. Tem alguma música com raiva? Gente, vamos pensar em alguma da Marília Mendonça, que é bem, tipo... Qualquer uma. Tristonha, chifre, alguma coisa assim. O que é feio, mas você acha bonita? Ou bonito? O que é feio que eu acho bonito? Eu ia falar uma coisa, mas eu não posso, porque vai querer se inscreve no canal. É. Não sei. Eu gosto de tudo, gente. Eu sou mozen, tipo, paz e amor. Uhum. Vocês vão ver a selfie. Mostre a última foto do seu Instagram. Pá! Vixe, nós vamos mostrar pra vocês. Uma frase que a sua mãe sempre fala. Pode ser minha amiga. Uma frase que...
A sua melhor amiga sempre fala. Minha melhor... Fala você, amiga. Você é minha melhor amiga. Você sabe melhor do que eu as frases que você me fala todo dia. Amiga, vamos meter o louco. Todo dia. Todo dia. Vamos meter o louco nessa porra ou nós vamos ficar ricos. Nós vamos ficar ricos. É isso. Todo dia. Palavras têm poder. Amém. Eu estou... Eu estou? A respirada funda. Respondeu. É, eu quero... Eu quero... Eu quero ser feliz, assim, tipo, sem problemas. Ser amigo é? Meter o louco? Com você? Nós. Quando você morrer? Ah, quando eu morrer eu vou virar fantasminha, porque a gente vai assombrar as pessoas. A gente já combinou que a gente vai puxar o pé. É meio óbvio, né, gente? Quando morrer vai estar morto. Não tem muito o que fazer, não. É, mas nós vamos assombrar. Um livro. Quarto de Guerra. Um filme? Quarto de Guerra. Uma meta a cumprir de qualquer jeito. Ir pra Disney! O desespero. Oxe, queria que ser uma formiga para... Ah, também não posso responder essa. Mas eu queria, muito. Calça ou vestido? Calça. É, ser feliz ou... E ela bugou. Não, eu tô perguntando. Ser feliz ou... Ser feliz. Oxi, dá pra ter. Eu tô com o doutor. O que te faz feliz na TPM? Chocolate. E dançar. Vai ter vídeo de dança, gente. Uns carinhos também de vez em quando vai bem na TPM. Queria ter... Dinheiro. Ah, isso. Se fosse um homem... Eu responderia as mensagens no WhatsApp. Vocês já entenderam tudo, né, pessoal? Uma pessoa que você quer conhecer pessoalmente. Nossa. Eu gosto muito da Sandy. Nossa, se eu conhecer a Sandy, eu morro. Não posso conhecer a Sandy, porque eu vou ter um infarto. Eu gosto muito. A gente tava até esse tempo tendo nostalgia, né? Cantando todas as músicas. Se a lenda dessa nesse duro, duro, duro. É, nesse nível. Tipo isso. É, cerveja é? Não gosto. Não sabe o que é bom. Na noite passada? Dormi. Poderia ficar horas? Conversando. Fala, viu? Deus é mais. Mentira, sou mais quieta. Uma careta? Isso não é uma careta, isso é mostrar a língua. Pra mim é uma careta. A careta é minha, eu faço do jeito que eu querer. Uhum. Seu lema? Nossa. Meu lema. Não deixe pra amanhã o que você possa fazer hoje. Lema global. É. Tá. Morre de medo de? Lona preta. Daria tudo para? Ai, tem uma caixa de chocolate agora na minha frente que eu tô precisando. Muito. Sua maior qualidade, que na verdade é um defeito. Ser boa com todo mundo. É. Muito defeituosa. Seu maior defeito, que é uma qualidade. Caralho. Eu acho que é o mesmo, gente. Tipo, acabo sendo boa e acabo me ferrando. Acho que é a mesma coisa. Uma blogueira ou youtuber que você admira? Whindersson Nunes. Quais são as três qualidades dele? Se vira, você deve gostar dele por causa de alguma coisa. Ele é engraçado? Uma. Ele é espontâneo? Duas. Ele me faz rir? Três, mas se ele é engraçado, óbvio que tá ele faz rir. Tá bom, então. Deixa como qualidade. Três. Ai, depois vocês falam de mim, né? De louco. É, que horas são? Não sei eu. 9h10. E hoje estamos gravando cedo. É, não é todo dia que isso acontece. Depois de uma jantinha. Cinco palavras com a letra P. Eu só tô pensando em coisa ruim. Então, não vai dar muito certo. Com a letra P, amiga. Palhaço. Pamela. Patrimônio. Empreendedora chique, essa daí, patrimônio. Patrão. Patrão. Pena. Lembrei de uma galinha. Isso. É louco.
indique 5 pessoas para fazer essa tag. Não vale me indicar porque eu já fiz. Ah, depois a gente indica, né? Indica aí, mano. Ah, sei. Ah, galera, vocês fazem e mandam pra gente. Só acho. Aí eu não comprometo ninguém. É verdade. Tá vendo como eu sou legal? Por isso vocês devem se inscrever no meu canal. E não se esqueçam, tá? De dar um joinha também. E de ver os vídeos 200 vezes, a gente não liga, tá? Tá tudo certo, tá tudo certo. Vocês podem ver quantas vezes vocês quiserem, mostrar pra quem vocês quiserem. Uhum. E é isso aí, pessoal. Essa foi as 50 perguntas que eu respondi num dia difícil. É isso aí, pessoal. Beijão da Mica. Até o próximo vídeo, tá Beijão bom? Beijão da mãe. E se esse vídeo aqui bater 500 likes, a gente vai pagar um mico e vai gravar pra vocês. Podem escolher aí nos comentários um mico bem engraçado. Que daí a gente escolhe um mico bem engraçado pra pagar. Mas tem que ser junto, tá? Ela tá falando por ela? Ela tá falando por ela. Eu tô falando tudo por ela, tá? Ela vai passar vergonha. E eu vou gravar. Porque, na verdade, hoje ela já passou uma vergonha e eu esqueci de gravar. Passei? Passou. A gente vai desligar e ela vai me lembrar qual vergonha foi essa.